gravar aqui com o celular, mas é um pouco difícil gravar com o celular aqui. Mas, né, vou tentar. Tô tentando, cara. Um dia eu chego lá. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. Time that we share makes it all worthwhile. Got this place on. Do you feel that we got something strong? And I saw you. Olha que coisa mais linda. Eu vos apresento a minha fruteira, porque, né? Gente, a coisa que me deixa mais feliz é ver isso daqui cheio de fruta, sério. Parece assim que a casa voltou a ter comida. E isso daí a gente tem que agradecer muito, né? Cada alimento a gente tem que agradecer muito. E minha geladeira ficou bagunçada, mas eu vou mostrar pra vocês como que eu organizei um pouquinho, assim. Tá meio bagunçadinho assim, mas me levem. Ó, coloquei as alfaces, essas daqui são as mais antigas pra cima, porque ó, hoje na hora da janta... a gente vai consumir, né, pra eu não esquecer, não ficar tendo aquele trabalho de ficar olhando a data de validade. Então eu coloquei aqui as coisas que é pra ser consumidas bem rápido, né, e aqui eu... não dá nem pra falar que eu organizei, né, eu joguei mesmo. Esse daqui, esses moniatos, isso daqui eu vou fazer hoje. Então... tem os pepinos, as coisas assim mais durinhas, né? A cebola, eu deixei tudo nos pacotinhos ainda. Aí quando eu chegar, eu tiro. E a batata eu não tiro, eu deixo assim mesmo. Porque ela vem com terra e assim ela dura mais tempo, né? Então os abacates também, eles já estão no ponto de consumir. Então pra eles não estragar, eu não sei se eu vou fazer entre hoje ou amanhã o guacamole. Então eu preferi deixar aqui na geladeira no saquinho mesmo. E essas daqui são as saladinhas mais novas que eu comprei hoje, né? Então eu deixei aqui tudo num cantinho só. E subi o que é pra ser consumido ainda hoje. Aí isso daqui eu vou consumir hoje. Vou fazer a saladinha, vou colocar o tomatinho também. E os limões, né, que eu sempre uso pra fazer temperos. Vou fazer o guacamole. Isso daqui eu tenho que consumir, eu vou colocar, acrescentar, né, na saladinha. E é só, gente. Ah, essa cebola aqui, eu tenho que consumir ela primeiro. Então eu deixo tudo pra cima, o que tem que ser consumido logo. E como eles vêm tudo em pacotinho, eu não preciso me preocupar, né? Mas isso daqui muda, essa gaveta muda dependendo do clima, da estação que a gente tá e do que a gente tá comendo no momento. Não é sempre assim, sempre esses mesmos alimentos, né? Tá? Então, hoje ela tá assim. E eu tenho que dar graças a Deus, né? Porque olha só, quanta fartura. É isso! Temos bastante, estamos abastecidos pra semana. Vou fazer um moyashi com óleo de gergelim, bem simples, bem prático, bem gostoso. Então, o que eu separei? Eu separei os moyashi e o gergelim. Eu vou jogar esse óleo na panela e sal, só esses dois temperos. E aí você põe aqui na panela, esse óleo ele é meio escurinho mesmo, tá? Essa é minha panela, gente, eu comprei ela. Me falaram que era boa, mas olha só o fundo como tá. Horrível, horrível. Então você dá uma espalhada aí no óleo e joga depois. Somente isso, gente. Vocês acreditam? É super simples isso. Só pra dar uma... nela. You didn't know I was watching.
mundo quer comer rápido, esquece do molho. Tá bom? Ok. Enquanto a turminha ali tá comendo, agora eu vou, ó, correr aqui nas louças pra lavar, pra depois só eles descansar, tomar um banho e já pra cama, porque amanhã é um novo dia. Que a gente tem que ser ninja, assim, sabe? Já vou deixando aquecido aqui o ambiente. Fechar a porta, vou deixar bem quentinho, porque quando ele estiver bem descansadinho, daqui uns 20 minutos já vai estar bem. É, e a barriguinha dele também já. Eles já pararam de comer já faz uns 10 minutos, mas eles estão ali na mesa, conversando, brincando, né? Enchendo o saco um do outro. Isso aí. Vamos lá. Pessoal, eu saí do banho e a mamãe falou pra arrumar as... A bagunça da sala, então vou fazer, tá bom, pessoal? Isso! Yay! Tá bom, com isso. Beijo. Essa frio, eu não acredito que você vai dormir com esse negócio na cara, John. Vai, vai pra tua cama. Toca mais um pouquinho aí, tá com vergonha? Relaxa. Vai, sinta-se à vontade. Só não tira a roupa. Vai? Toca mais um aí pra gente, por favor. Bom, tira esse negócio da cara. Não tem nada frio, John. Meu pé tá quente. Vá entender isto. Mamãe, 8 mais 8. 16, John. Ah, é? Quanto que é?
Tchau, John. Beijo. John. Hum? Tchau, beijo. Mamãe. Oi. Amanhã eu quero brincar. Mamãe, cadê? Mamãe, cadê? Ah, o negócio. Que negócio? A chave do... Joguei no lixo. Alô? Alô? Oi? Daquele jeitinho lá que eu te ensinei, lembra? Aquele jeitinho lá que eu te ensinei, lembra? Lembra que eu te ensinei? Tocar guita? Não lembra? Já esqueceu? Eu não te ensinei? Não? Não, mas eu te ensinei. Você não tá lembrando. Vai lá, de novo. Vai que você consegue, amiguinho. Got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming because you know.